humanitária foi assim. E tudo gratuito. O que é que estava procurando? Capa. Capa do telefone. Qual é a marca do telefone? iPhone. Encontrou mesmo? Ok. Nós somos uma empresa, para além de documentos que fizemos, também prestamos serviços. Prestamos serviços em vários ramos. Mas aqui, nesse momento, temos ainda o serviço de segurança eletrônica, que é CCTV. Temos também o serviço de manutenção de câmeras, manutenção de impressoras, computadores, periféricos de informática. Também vendemos material elétrico, adicionamos esse material elétrico, material eletrônico, material didático também, e um pouco de tudo, e diversos, nesse caso, diversos também. Mas também pensamos também em alargar um bocadinho mais, vamos vender também daqui mais para frente, mais alguns meses, vamos vender material automotivo. Na compra das câmeras, o cliente também se beneficia da própria instalação? O nosso pacote de venda inclui a instalação.